Oi, pessoal! Eu vou soltar para vocês agora o vídeo da descida do barco do Adelso, que aconteceu no dia 23/10/2022, nesse domingo agora que passou, tá, pessoal? Minhas irmãs conseguiram gravar umas partes legais para vocês, deu para fazer um vídeo bem legal. Desde já agradeço a elas e infelizmente eu não pude estar presente, mas conseguimos deixar essa parte registrada que não podia faltar. Então vamos lá para o vídeo, minha gente.
Somos gratos a Deus por ter chegado até aqui. Parabéns ao Antônio por esse dom lindo que ele tem. Parabéns ao Adelso que realizou o seu sonho de ter esse barco aí, o Delcinho. E a todos os que assistem os nossos vídeos. Fiquem com Deus até a próxima obra de arte do Antônio.